março de 2011, o Simon faleceu. Isso me trouxe um pouco de revolta. And all of us were pretty shaken up because that was a good friend of ours, and I think there were certain things that Danilo saw and we all kind of saw that could have happened maybe differently. The fact that the friends there didn't have any knowledge of first aid or CPR or how to revive somebody or how to treat or potentially save somebody bothered Danilo, greatly. Unido ao fato de um mês depois eu ganhar o maior prêmio das Zonas Grandes, que foi o XXL, na categoria Onda do Ano, e ele também ganhou a categoria, ganhou também um prêmio nesse mesmo ano, a categoria de performance. Mas ele já não estava lá mais para receber o prêmio, mas estava sim a sua esposa e o seu pai. Então aquilo me deixou muito movido, muito, de uma certa forma, triste, mas eu transformei isso numa ideia. So when they came home after Zion's death, they took CPR and then they started researching, can we do more? So that's when Danilo and Cole came to me and asked me, could we, learn and start something up? And that's when BWRAG really started. And then I brought in Pat and BWRAG became what it is today, BWRAG is a big wave risk assessment group. An entity that is about sharing knowledge of safety in the ocean. It's basically a safety course for surfers of all levels. Going around the world teaching about risk management, ocean risk management, and how you can create safety where safety doesn't exist. So everyone that is around us not only feel safe, but is safe. O Azores Summit aqui para o Big Wave Risk Assessment Group foi um convite que a Câmara de Ribeira Grande fez ao melhor grupo de salvamento e resgate no mar. Well, Azores is it was personal as well as a need. We, myself and Brian, have immediate family. My wife's grandmother is from Azores. My background is being Hawaiian, and I have a long lineage going all the way back to Kamehameha. But my mom told me that our family came from the Azores, because I'm also Portuguese. So the connection there was important for us to bring our roots back from Hawaii, from one island to the other island, to where we came from. As soon as I landed, I felt at home, not just because the ocean or the islands, but the people. The way the people is just reminded me of like home, my auntie, my uncle, my grandma, and the truthfulness of people when I see them and stuff to it. O potencial de Onda Grande nos Açores é enorme. Primeiro porque temos 9 ilhas no meio do oceano com gradientes muito repentinos, de muita profundidade para pouca profundidade, e isso é muito bom para a Onda Grande, para celebs e para a próxima Onda Grande. Realmente aqui os Açores são um pouco mais ventosos do que do continente. Muitas das vezes os ventos são um pouco desfavoráveis. É o mais desafiante, no fundo, esse fator de haver mais imprevisibilidade faz com que também seja mais desafiante, e isso no conceito da pura essência que é o surf, que é da aventura, da descoberta, da surpresa. A mim, por exemplo, cativa-me muito. É mesmo uma questão de vir aqui, de conhecer o sítio e saber as previsões, porque isto deve ter tantas ondas em tantos sítios, só que ninguém sabe as previsões, ou ninguém, pelo menos nós, não sabemos as previsões para determinado spot funcionar ou seja, tem de ser com esta maré, com este swell desta direção, com este vento. Quando eu der a oportunidade de um swell bem grande, com um vento certo, acho que vale a pena. Assim como eu vi algumas imagens muito legais do João de Macedo surfando na Viola, uma onda que é muito similar à Teahupo'o, onda que eu adoro. Esta formação está englobada dentro da sexta temporada do EDP Mar Sem Fim. É o culminar de várias expedições aqui a Ribeira Grande, mas também algumas das outras ilhas do arquipélago. E tem sido realmente uma coisa espetacular esta aventura de vir cá, ou seja, nós queremos passar cá mais tempo, mas são coisas que demoram tempo a montar a logística, montar a infraestrutura, ter as motas cá, pronto, ter os sleds, ter todo o equipamento alinhado e ao mesmo tempo conseguirmos, com as ondulações certas, cronometrar para que as equipas possam vir, ou seja, já fizemos várias expedições e já desbravámos estas ondas, mas mesmo assim a performance continua a aumentar cada vez que estamos dentro da água e isso é para isso que nós vivemos. We prepared and had the opportunity to do intelligence, to research, to talk to the local people and understand where the abilities we may have to put safety into play. Faremos aqui não só treinamento para o surfista de 2 dias, é seminário intenso de aproximadamente 16 a 20 horas, mas também fizemos treino específico com os nadadores salvadores aqui de Ribeira Grande. Fizemos também análise dessas ondas grandes. This island has a couple of surf breaks that they wanted us to identify and putting together a safety plan, or what we call an EAP or an emergency action plan. And we went to Viola to look at the slab that João has found here. É uma onda perigosa, é uma onda que arrebenta muito grande, é uma onda tubular, rápida para a esquerda, por isso tem muitos perigos e tem uma formação de rochas em frente à onda que torna os resgates têm que ser muito precisos e não há assim muitos portos de abrigo assim próximos, por isso, enfim, o plano de segurança que o BWRAG vai nos, digamos, oferecer, é uma dádiva aqui para nós, vai ser, digamos, o primeiro plano oficial, que depois estão sempre a ser inovados e estão sempre a ser, digamos, melhorados, mas são exatamente estes planos que nos permitem ter mais confiança quando estamos dentro da água e quando estamos a puxar os limites. Okay, we are arriving in Lomba da Maya now, checking the beach exit right now. Hey, copy, we are on the cliffside, looking down. We stay here at the ramp, checking the ramp right now. Hayden and Cole cruising in the water, the skis, me and João assessing the ramp over here. Yeah, okay, copy. I mean, this is the main connection, you guys also have to upgrade, because if shit goes down, it's this community, these people who will be helping you or, you know. How long would you say from Viola wave to Maya time? Just good. Yeah. 2 minutes. Okay, if that's high speed. So if you have a neck injury, it's slow transit, five minutes. Okay. It's not about air. It's about compression. But how we do compression? So, and because you don't have a solid surface, even though you can try, say like on a jet ski, you ride hard. You can try. And yeah, the impact, yeah, you right? Can try. That's about all you're gonna get until you get to a solid surface that you can actually do good, clean compression, right? We have stories, right? Surfers, 20 minute, 30 minute, and yeah, alive, waiting for, you know, but because they learn how to do CPR. Yeah. Eu acho que estes eventos são não só muito importantes para os surfistas de ondas grandes, mas efetivamente para qualquer surfista, por isso, hoje, por exemplo, estamos aqui com os nadadores salvadores, é uma formação mais específica para nadadores salvadores, mas já durante o fim de semana é uma formação aberta a qualquer pessoa, um banhista, um surfista recreativo, pode ser um profissional, temos alguns júniores que estão a vir de Portugal, alguns surfistas júniores, pronto, que estão interessados em ondas um bocado maiores, mas efetivamente são técnicas que são úteis para qualquer pessoa, não só que utiliza a praia e que gosta de estar na praia, mas técnicas de ressuscitação podem ser usadas num autocarro e ajudar uma pessoa a ultrapassar um infarto. estamos agora na fase mais prática daqui do curso, que é, olha, está aqui o Garopinha, por exemplo, aqui a resgatar, a aprender a resgatar várias formas de resgate, ou seja, a vítima inconsciente, resgate com prancha, resgate de surfista sem prancha e pronto, é uma parte em que as motas estão aqui a servir um bocado os alunos. E pronto, e o Cole, o Danilo, o Brian e o Pat estiveram dentro de água e a malta a repetir as técnicas para dar aquela primeira base. Depois, pronto, a rapaziada depois também tem que continuar a treinar. Surfing in general has always been a pretty selfish sport. It's individualistic. You go out and catch a wave, but I think what's happened with big wave surfing is it's brought people together on a different level because it can kill people. You know, a lot of us, we've all lost friends surfing, especially in the big waves, and it's been hard for us. Once they didn't have the opportunity to know what to do while they're out in a break, they have standardized things that we're teaching everybody with the opportunity to get somebody's attention, teaching them techniques that they can do to bring somebody in just in case there's an incident. The surfing community has come a long way. I wouldn't want to be out surfing with somebody that hasn't taken our course or something similar, or, you know, a lifeguard. If we can educate more people to be like us, I'm a surfer, but I'm also a lifesaver. The real value and joy is having the kids or the wives coming up to me and thanking me, crying, saying, you know, thank you for bringing my husband back, you know, because of your cost of what you did or we did, you know, my husband's alive, you know, and the kids coming up and thank you, uncle, and, you know, that alone is more than what anybody can pay, you know, having that feeling of you brought somebody, you know, you made a difference in someone's life.